Salve, salve, galera, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal, de volta com os playoffs da NBA. Estou aqui em Chicago, e o United Center, é assim que se pronuncia? Acho que é, né? Templo, casa do Michael Jordan, vencendo aí a série por 2-0 em cima do Chicago. Filadélfia abriu 2-0 com duas vitórias dentro de casa. Hoje vamos jogar o primeiro jogo fora de casa, certo? Será que temos surpresas? Eu acho que não. É, não temos surpresas. Tá aí o Dwayne Wade fazendo aquela, né, fazendo a galera animar jogando em Chicago. Um pouco mais complicado jogar fora de casa, mas nós temos mais time. E hoje meu desafio é fazer ele jogar. Kevin Durant. Bola vai subir e vamos para mais um jogão dos playoffs. Ai, o passe não era ali, não era no Simmons. O passe era no Simmons, choquei. Olha o Wade, ó. Ele vai tentar tomar conta do jogo hoje. Bora, tem que fazer o Durant jogar, né? Vem, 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 vem. Não, Durant, tá errado, Durant. Durant, Durant, Durant. Não. Ah, vou pra três. Pra três. Ai, Kevin Durant, não começa errando não, que tu vai ficar frio. Começa errando não, que tu vai ficar frio. Jimmy Butler. Olha aí, não pode começar errando. Butler, fake, fake. Olha o Butler. Butler, foi pro drible. Jimmy Butler, conseguiu passar do Simmons. Olha o Butler, tá me marcando, hein. Colocaram o Butler pra me marcar, ele tá já pegando fogo, bicho. Vem comigo. Boa. Vamos pra três. Pra três. Boa, Simmons. Bela bola. Durant, vamos entrar no jogo. Boa, vai, Durant. Vai embora. Devolve. Vou dentro, vou dentro, vou dentro. Crava! Meu Deus! Showtime em Chicago. Na cabeça, que paulada, que posterize nos playoffs da NBA. Durant, bela bola, Durant. Vai, vamos pra três, garoto, vamos pra três. Isso, meu garoto, esquenta. Chama ele. Vai, Durant. Vou dentro. Falta. Deixa eu... Foi um bloco lindo, na verdade. Foi um bloco lindo do Cameron Payne, hein? Crossover. Oh, behind back. Olha, tá vendo, cara? Olha como eles se recuperam de um drible. Impressionante. Oh, oh, oh. Trabalha. Bora. Oh, lá em cima. Olha, cara, que animação ridícula que eu fiquei preso aqui, cara. Vocês viram isso? Ó, ó. Cheguei. Na passada aí não dá pra pegar, né? Butler. Butler. Wade. Dwayne Wade. Curtinho, faz curtinho. Vou, mas volto. Vem. Ah, era em mim, animal. Simmons! Olha o Simmons arremessando! Pega esse rebote. Ih, isso ligou muito rápido. Que maravilha, que maravilha. Ah, não era ali, não. Tá bom, tá certo. Era no Durant, né? Mas tá bom, deu certo. Curtinho. Vamos, Durant. Vamos, Durant. Vamos querer trabalhar. Simmons. Vai. Simmons. Bom. No giro. Bem, Simmons. Que jogadinha linda. Cheguei. Sai, não. Sai, não. Boa. Excelente, marcado. Boa, garoto. Vambora. Durant. Isso. Calma, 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 calma. Calma. Caiu o Andy One. Foi lá em cima e colocou o Andy One 45-41. Vamos. Meu field goal tá ridículo, cara. 31% de field goal. Trabalhando o Durant. Daí. Pra três. Equilibrado, equilibrado, finalzinho aqui do segundo quarto. Olha o Mirotic. Meu Deus. Wade soltou.
Marcação no Cameron Payne. Cameron Payne! Conseguindo o próprio arremesso. 7 pontos para ele. Já foi no drible. Muito rápido, né? Você não viu, nem viu de onde veio essa. Vem comigo aqui. Picado. Simon devolveu, né? Vem fazer paradinha pra mim aqui. Vem. Você sabe que é impossível sair dessas marcações. Boa. Olha só, cara. Mesmo assim o cara voltou. Vocês viram que absurdo, cara. Que passe lindo no Embiid. Boa, garoto. Olha isso, cara. Como? Olha, cara. O cara é um gruda. Vou abrir aqui, ó. Boa, garoto. Já fui. Agora sim deu certo. Pega aí, garoto. Curtinho comigo, né? Bem, se quiser tem eu. Isso. Mirotic? Não, você não vai dar, não. Não vai dar. Achei que ia ser ND1. Chorou e caiu a primeira. 7-5 a 7-8. Jogo equilibrado, né? 7-6? 7-6. Jogo equilibrado. Não, caiu no fake do Dwayne. Não é, errou. Vambora, vamos castigar. Vem comigo. Vai, Stauskas. Vai, menino Stauskas. Nunca critiquei. Abriram aqui 4 pontos. Boa, Embiid. Bate na massa. Vem, Embiid. Joel Embiid. The process. Foi lá em cima. Jogadinha aqui. Bastante apelona essa jogada com o Joel Embiid, né? Vocês sabem. Me arrependi, não era isso que eu devia fazer, não. Olha a transição. Muito errada. Durant. Ai, Durant, sendo engolido pelo Randolph. Os caras abriram 8. No último quarto. Vamos ver. Ai, sai daí. Finalmente eu pontuei. Bora, a defesa tem que funcionar. Kevin Durant, Simmons. Trabalha, garoto. Olha o Embiid, vem comigo. Isso, já fui, Cameron Payne. E vou jumpear. Usando a tabela, baby. Wade, olha o passe. Bloqueado, Joel Embiid. Durant, voa. Kevin Durant. Esses são os playoffs da NBA. Kevin Durant voou, cara. Olha onde ele foi pra buscar essa bola. Menino forçante. Consegui aqui uma falta pra empatar o jogo e virar, se eu acertar os dois, né? Acertei o primeiro, empatando o jogo. Jogo muito equilibrado, né? Jogo dentro da casa do United. Do Bulls. Chegou? Parede veio, né? Joel! The process! Joel Embiid! Lá em cima. Alley-oop com ele. É boa, garoto. Vem. Isso, Durant. Kevin Durant. Olha o Kevin Durant. Desfila, né? Ai. Que passe ridículo. Butler. Ai, Dwayne Wade sozinho. Foi o meu treinador. Agora foi erro meu. Desculpa. Vambora. Chamar a parede, né? Chamar aquela jogadinha com... processo. Joel Embiid. Aí é jogada de segurança. O que eu posso fazer? Que é playoff, filho. Isso aqui, se a gente não ganhar, a gente tá fora. Chegou bem. Boa, rebote, garoto. Vambora. Isso. Passa a bola rápido, Stauskas. Vou lá dentro, ó. Passa a bola rápido. Transição. É rápido, filho. 107 a 105. 2 de vantagem pro Bulls. Vamos, Durant. Chamei. Vai, Embiid. A confiança, ó. Essa é a confiança no The Process. Eu tava debaixo da cesta e lancei a bola nele. Joel Embiid, The Process.
Simmons. Boa, garoto. Quase que voltou quadra, né? Eu tô de olho, hein? Embiid, vou dentro. Vou dentro, usando o corpo pra fazer a virada 43. Olha o Kevin Durant. Ousado demais. Esses são os playoffs da NBA. Não, boa. Rebote. A mão tava na cara dele, ele é maluco. 110, 109. Duran. Não, Duran. Isso, Duran! Bola no Joel Embiid. Que química desse time. Muita calma. Que isso, garoto? O pau pode estar quebrando, mas tu tem que ter calma. Todo mundo gritando na orelha dos Tauscas, hein? Boa, acertou os dois. 114 a 109. Abrimos vantagem de 5 pontos, faltando 21 segundos aqui ao final do terceiro jogo. A marcação agora tem que ser boa. Olha o quebrão pé. Sai, caralho, vocês viram o que o Dwayne Wade fez? Rebote. Ai, não, Randolph. Ai, eu não acredito. Eu vou chamar. Pode dar em mim. Pode dar. Vamos queimar. Vamos queimar assim, é lógico. Caramba, cara. 3 pontos de vantagem. Tive que chamar a responsa aqui. Não tem problema. Vambora. Nas minhas mãos. Acertei o primeiro. Pelo menos isso. O jogo não pode mais ser empatado, né? Ainda pode, mas só por um milagre dar uma bola de 3 pontos e falta. Ah, eu acertei. Ah, eu não acredito, tio K. Caralho, tio K. Ai, velho. Que foi isso, cara? Que foi isso, tio K? Falta. Que foi isso, cara? Ai, velho, não dá pra acreditar numa parada dessa. Tá bom, vambora. Ainda bem que foi contra eles. Ai! Que pariu, boa. Esse jogo aqui, velho, já foi. Cameron Payne. Victory! Vitória do Philadelphia 76ers fora de casa, 37 pontos, 4 rebotes, 15 assistências, além disso, 3 blocos. Jogou bem aí o garoto, jogou muito bem fora de casa, liderando o time de Philadelphia para a terceira vitória. Estamos muito perto da classificação. Dando uma olhada, olha aí, ó, 26 pontos pro Randolph, 25 pro Wade, 19 pro Payne. O Payne tá jogando bem, o Payne tá pelão pra cacete, hein? Tá jogando muito bem, cara, o Cameron Payne. Olha ali, ó, 3 de 8, 5 de 16. Olha o nosso time, ó. 37 pontos pra mim, 11 turnovers, velho. Caralho, 11 turnovers, velho. Ai, não foi bem, né? 27 pontos pro Joel Embiid, com 7 rebotes. Durant com 16 pontos e 12 rebotes. Double-double, mas aquela sensação de que dava pra ser melhor. Dava pra ser melhor aí. Kevin Durant, mas o próximo você vai jogar bem, Durant. Você vai jogar bem, tenho certeza. Eu tô tentando, galera, mas tá complicado. Bom, eu vou ficando por aqui já, espero que vocês tenham gostado de mais um jogo. Olha o Simmons, terminou com 6 pontos, cara. Se você gostou, não esqueça de fazer aquela avaliação de sempre, né, que ajuda o canal com o crescimento aí. O Tio Pedro 18 tá chegando e vai ser bem legal. Vemos no próximo, valeu. Fui! Thanks, Kevin. Now we have the opportunity to present our Jordan Player of the Game, Friends. He didn't waste any time. The first quarter numbers he put up were frightening and certainly set the table for his team to prosper here tonight. It's not too often you see a guy crack 15 assists in a game. That's how in tune he was. Just great anticipation, great understanding of every defense that they threw at. Exactly the kind of game a team wants from its point guard. Well, he came through with a phenomenal performance with the stakes at their highest level. This is when you need guys to do everything in their power to secure each game at any cost. And that will wrap up tonight's round one coverage of the NBA playoffs on 2K Sports. For the Jet and Shaq, EJ, we'll see you again as the NBA playoffs continue.